Você sabia que um sorriso bonito abre muitas portas e que ele é fundamental para as nossas relações pessoais e profissionais? Pois é, hoje é sobre a estética do sorriso que nós vamos falar direto aqui da Mesoclínica e eu trouxe junto comigo para falar com o Dr. Márcio, o Dr. Tadeu Martins, porque nós vamos falar com um dos mais competentes cirurgiões dentistas aqui do Rio Grande do Sul, não é, doutor? Olha, eu vou te dizer que eu concordo. É. Eu tenho visto muito dentista bom, mas ainda não vi alguém com a capacidade do Márcio. Com a capacidade e com a sensibilidade, que isso eu acho que é fundamental. E com a seriedade. É. E com a seriedade. Nós vivemos num país onde não tem seriedade e isso aí atingiu os médicos e os dentistas também. Que é uma pena, infelizmente. Né? Não devia ter, mas atingiu. Então eu vejo muita gente sendo enganada pelo dentista. É. E o Márcio, quando foi convidado a vir para a Mesoclínica, alguns anos atrás, este foi um dos motivos, a seriedade e a competência. É. Então eu recomendo o Dr. Márcio Wagner. Não, e além disso, eu sempre digo que quando a gente conversa com o Dr. Márcio, a gente tem uma verdadeira aula, né? Porque ele sabe muito, eu acho a tua sensibilidade uma coisa maravilhosa. E é uma pessoa assim que a gente não se preocupa, a gente perde o medo de dentista com ele, né? É, mas aí também a gente está falando com o mestre, com o doutor e com o especialista em várias especialidades. Pois é. Claro que só tinha que saber mais do que eu. E você sabe por que eu trouxe o Dr. Tadeu para falar isso? Porque ele não falaria. Então alguém tem que falar por ele, né, doutor? Márcio, vamos lá então de estética do sorriso. O sorriso abre portas mesmo? O sorriso abre portas, Carmen. Então assim, nós vivemos hoje numa era onde assim, todo mundo quer ter um sorriso bonito e isso é a apresentação pessoal da pessoa. Então, a pessoa vai procurar um emprego, vai fazer uma entrevista, alguma coisa, o sorriso já demonstra o cuidado que ela tem com a sua saúde. Então, hoje, quando nós fazemos uma análise, nós trabalhamos com duas linhas de estética. Nós estamos falando da estética branca e a estética rosa. O que é a estética branca e o que é a estética rosa? Estética branca é a estética propriamente dita dos dentes. Tá. Então nós temos dentes amarelados, nós podemos fazer um clareamento, nós temos dentes com algumas pequenas imperfeições de formato, de posição, essas imperfeições elas são corrigidas com as facetas e com as lentes de contato. A gente tem solução para tudo, não é? Exatamente, tem solução para tudo. Então aqui nós temos alguns pequenos casos para a gente ilustrar. E nós temos também a questão da estética rosa, que, por exemplo, é esse caso aqui. Então, às vezes as pessoas têm um sorriso muito bonito, mas aparece muito a gengiva. Claro. Então, nós precisamos fazer uma correção dessa linha também. Como é que nós fazemos a correção do sorriso gengival? Eu digo que toda consulta odontológica, ela não começa na cadeira. Ela começa num bate-papo descontraído que nem a gente está claro. Aqui. Por quê? O cirurgião dentista, como profissional, ele está conversando com a pessoa e ele já está pegando quais são as necessidades dela. Ah, isso incomoda, isso não incomoda. E já vai vendo também os tiques. Sim, a forma mímica... que ela fala, que ela sorri. Exatamente. Né? Então já vai vendo a mímica facial. Aparece muito dente, aparece pouco dente, aparece muita gengiva. O que aparece mais é a arcada superior, é a arcada inferior. Então tudo isso são pequenos grandes detalhes que compõem o resultado final. Nós temos duas soluções para o sorriso gengival. O primeiro é uma gengivectomia, que é a remoção desse tecido rosa. E a outra solução é a aplicação da toxina botulínica, que vai paralisar claro. O lábio. Daí não levanta tanto. Exatamente. Quando é que eu utilizo uma técnica, quando é que eu utilizo a outra? Se eu vejo que os dentes da paciente já são grandes, se eu fizer uma gengivectomia, eu vou deixar eles maiores ainda. Então eu vou comprometer muito claro. A estética. Então, nesse caso, eu parto para uma toxina botulínica. Quando nós vemos, então, resolvemos a estética rosa, vamos para a estética branca. Nós vamos fazer um bom clareamento, que pode ser um clareamento, uma técnica mista. Clareamento caseiro mais clareamento a laser. Claro. E a partir daí nós partimos para a correção com os laminados cerâmicos.
Quando se fala em cerâmica, pode ser uma coroa, pode ser uma faceta ou pode ser uma lente de contato. Qual é a diferença entre eles? Todos eles são cerâmicos. Tem um melhor e um pior? Não, não tem. Existe o diagnóstico criterioso para cada caso. Quando nós empregamos a odontologia de uma forma correta, o nosso resultado final é sempre o mesmo, a satisfação dos nossos clientes. É, e gente, vocês não têm noção como para nós, assim, é uma honra a gente ter uma clínica como a Mesoclínica conosco, que aonde a gente vê profissionais que têm paixão pelo que fazem, falam com paixão daquilo que fazem, né? E isso eu acho que não tem coisa melhor para nós no programa, porque tudo que nós indicamos aqui é avalizado por nós, não é? Então, a gente não indica nada que vá estremecer ou que vá colocar em risco a nossa credibilidade. Então, assim, ó, aproveitar que estamos dois aqui, os nossos dois professores, eu quero dizer para vocês, assim, ó, o quanto eu fico feliz de vir aqui gravar com vocês toda semana, porque a gente sente o quanto o trabalho da Mesoclínica é comprometido, o quanto vocês se esforçam e o quanto vocês fazem, assim, com perfeição o trabalho de vocês. Nós que agradecemos o convite sempre, Carmen. E na realidade, hoje nós trabalhamos odontologia e medicina de uma forma integrada. Para quê? Para sempre devolver a saúde e a satisfação a todas as pessoas. Esta é a missão aqui da Mesoclínica. É isso aí. Aqui na Mesoclínica, ó, ninguém precisa de psiquiatra, porque a Mesoclínica levanta a autoestima de todo mundo. Gente, super obrigada. E para vocês que não conhecem a Mesoclínica fica na Américo Vespúcio, número 27, no bairro Genópolis.